Salve, salve! Aqui é o Thiago. Bem-vindos a mais um vídeo da Zubat's Cave. E hoje eu vou trazer para vocês um item da coleção que foi lançada recentemente, a Paradigm Trigger, que já tá, né, com preços exorbitantes, galera se matando aí para pegar os melhores pulls, né, as cartas de Runal, Lugia, etc. A criança já tá chorando, a mãe não vê mais, a mãe tá lá atrás de tirar as cartas raras da coleção. E o que eu vou trazer hoje para vocês, que acabou de chegar aqui, eu tô ansioso para abrir, para compartilhar com vocês, é essa Mystery Box, né, baseada no Lugia, Lunal e nos Regis que foram lançados para essa coleção. Ela tem quatro variações, né? Então, tanto para as cartas quanto pro conjunto, né, de sleeves e de card box, tem esse Lugia. Tem o Lugia, que é baseado no, na arte aqui da caixa, né, que é o Lugia com os hieróglifos. A caixa de Unown, que ela vem com os detalhes aqui, com os materiais dourados, bem bacana. E tem os Regis, né, que no caso dos sleeves do deck box, vem com aquele desenho parecendo que foi feito com giz de cera. Então tem a expectativa e tem a realidade. Vamos ver o que que a gente tira aqui, né? Quem sabe se for um meio termo, né? Se vier alguma coisinha do Lugia, alguma coisa dos Regi, mas não vou mentir para vocês não, tá? Minha expectativa, né, o que eu espero é que saia o Lugia. Então, com esse unboxing aqui, certeza, Excalibur vai subir de nível e vai dar sorte pra gente, né? Então vamos lá, deixa eu achar aqui onde que abre isso. Acho que é na lateral. Opa! Item do Japão é coisa linda de Deus, né? Aqui é o detalhe da caixa, sem a luva, né? Simulando aí algumas pedras. Aqui a Pokébola com as energias, mesma coisa aqui do outro lado. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Vamos agora para hora da verdade. E aí? Deixa aí nos comentários, se inscreva, né? Dê seu like, compartilhe e fala para mim o que você esperaria, qual que seria o seu set perfeito dessa caixa. E aqui já vem uma coisa aqui. Vai ver um códigozinho que eu não sei pra que serve. Já é uma coisa que não é comum nos unboxings que eu vi, tá? Veio o Lugia com essa arte aqui que tá sensacional. Essa daqui eu ainda não tinha visto. Então já veio 50% bom aí. Vou deixar aqui do ladinho. Isso aqui eu vou deixar pro final. Essa coleção vem com 7 boosters de Paradigm Trigger, que a gente vai abrir primeiro. Vou tirar a caixa aqui para dar mais espaço. Vem aqui com os sleeves do Lugia, né? Eu achei a arte bacana, apesar dessa fonte aqui, parece aqueles anúncios americanos, né, de agência de viagem, né? Vou ir com a Air Lugia. Então, mas gostei, meio transparente, né? Não, a traseira tá. Eu vou até pegar uma carta aqui, pegar esse Switch Card aqui que tá perto, só pra ver como que. Não, ela cobre bem até. Não. Fica bacana, eu achei que ela seria mais transparente, daria mais pra ver o fundo da carta. Mas ficou bem bacana. Gostei, gostei dessa opção. Eu não queria que viesse dos Regilec e do Regidrago. Vou ser bem sincero pra vocês, foi da arte que eu menos gostei do pessoal abrindo, né? Mas pelo menos veio uma arte bacana do Lugia. Vou abrir primeiro os boosters, deixar pro final aqui qual foi a carta promo que veio. Vamos lá! 3, 2, 1, começou.
Vem aqui 5 cartas, tá? Cada booster de Paladin Trigger. E vamos ver o que vem pra gente. Morfeko, Full Pistola, Spinarak, Arkelps, o É da Hora, o Zera Hora, e veio o Arnaldo, né? Português, claro, veio o Arnaldo. Vamos para o segundo booster, nada de ultra rara, né? Nesse set não tem garantia de vir ultra rara. Vamos lá. Torraquete querendo devorar aquele Blue Disc, bem bacana essa arte. Tangela, Helioptile. E veio uma Ponyta aqui, né? Ponyta não, Rapidash, enjoado, uma das melhores artes, na minha opinião, dessa coleção. De Reverse Hollow. E veio uma Sunflora. Vou deixar aqui que eu vou colocar no sleeve essa Rapidash. Bem bacana. Terceiro booster. Vamos lá. Esqueci o nome desse Pokémon, mas é a primeira forma dele, né? Aqueles 10%. Tem alguma coisinha brilhando aqui, hein? Será que vamos dar sorte? Rockuff. Fóssil pré-histórico, acho que é o nome dessa carta aqui em português. E um terreno do pântano Gold, né? No Rainbow Gold. E aí vem a topeira maluca aqui, eu também esqueci o nome dela. Olha só, uma Gold. Eu não lembro o nome da carta, mas eu vou colocar o nome aí pra vocês. Bem bacana. Não, agora eu vou pegar o Sleaf. Pera aí que agora pra dar mais sorte aqui, vou chamar o Sleaf pra ver se vem mais coisa boa, mas pô, já veio uma das cartas que eu queria. Rapidash Hollow e veio uma dourada. Olha só, bonita, hein? Com 2 busters, tem mais 3. E que Arceus nos abençoe. E venha mais coisa boa. Pode vir. Vem um Lugia, né? Todo mundo quer Lugia, eu também quero Lugia. Não vou mentir pra vocês não, que eu quero Lugia. Vamos lá. Bom, Panchan, Gulum, o muro do terreno baldio, que eu também não lembro o nome, e um Raichu. Ah, vamos lá, não me decepcione, hein? Não vai falar que gastou toda a sorte lá. Aquela carta dourada. Ah, Oddish, bem bonitinho esse Oddish. Outro cachorro do Ben 10. Stumpfisk, conhecido como tampa de lata de lixo. Esqueci o nome desse daqui também. E um Taurus. Vamos lá. Last Pack Magic. Não, ainda tem 2. Opa! Diversão. Ainda não acabou. Mas penúltimo last. Penúltimo pack magic. Gloom. Outro Rockuff. O Oranguru. Tomando uma brisinha aqui. Pedindo uma esmola na floresta. Um Dragonite. De Hollow. E um Aggron. Vou colocar também. Estou aceitando. Dragonite. Bonito, né, também. Agora sim, depois do penúltimo pack magic, last pack magic, e bora ver se a gente dá sorte. Stinx, Tangela,
a pré-evolução do Arnaldo, não lembro qual que é o nome dele. E um Lycanroc, acompanhado por um Braviary de Hisui. Bom, 7 boosters e uma outra rara. Vieram duas cartas bacaninhas. E agora vamos para a hora da verdade, né? O que será que veio aqui? Será que veio que 90% dos box vem? Que é aquele o Regilec e o Regidrago? 3, 2, 1. Regilec. Padrão, né? Promo que vem na maioria dos boxes, mas já fico feliz. Veio uma dourada, veio o kit do Lugia. E é isso aí. Deixe nos seus comentários o que você achou dos pulls, o que você achou do unboxing. Se tem algum outro material que você acha que é bacana trazer para o canal, que eu posso tentar trazer. E vou fechar aqui com a caixinha, né? Mais um look na caixa que vem. Uma caixa bem bacana. E é isso aí, pessoal. Obrigado por estar aqui, por assistir, por dar sua força. Obrigado pelos 50 inscritos. Em 100 inscritos, né? Quando chegar no 100, vou fazer um sorteio em agradecimento aí a vocês. Curtam, compartilhem, manda no grupo da família. Aproveita lá que o pessoal tá brigando, manda lá para ver se acaba a briga ou fala que o sobrinho ou o neto tá jogando as cartinhas do demônio. É para causar discórdia mesmo, manda lá. E até a próxima. Tchau, tchau.